Olá, dona Marta Pereira de Araújo, agora assessora especial parlamentar. O seu salário base da Câmara era para ser de R$ 2.219. Graças à nossa denúncia ao Ministério Público, o seu salário pulou, saltou para R$ 9.389. Agradeça isso ao presidente Milton Leite e à mesa diretora, que enganaram o Ministério Público e me fizeram de idiota. Diga isso à sua família. Tem coragem? Eu acredito que não. Mas eles vão ficar sabendo.